onda boa pra navegar, na sombra tua pra me achar. Mão Bravo faz marinheiro em seu bar. A parceria entre as bandas Mega Lenha e Casulo resultou em uma produção com uma mistura tropical, contemporânea e brasileira, que é a música Onda Boa. Onda boa pra navegar. Uma parceria muito leve, assim, igual a Onda Boa, né? Igual a música, que foi bem, bem tranquilo, bem, bem fácil de fazer, uma música que já existia e que a gente quis dar um pouco uma cara mais brasileira e mais, ao mesmo tempo, moderna para ela. E dançante, né? Principalmente, assim, que foi o propósito da produção. Com início há alguns anos, a banda fala um pouco sobre a sua história e também as parcerias. A gente toca junto desde 2017, quando a gente se conheceu na faculdade. Mas o Casulo mesmo surgiu na pandemia, na necessidade de profissionalizar o nosso trabalho, né? Na música, dentro da música, da arte. E desde então a gente tem feito parcerias que têm ajudado para acontecer, né? Projeto. Eu achei que foi bem orgânico, assim, foi legal. Já tinha tido contato com os meninos numa outra ocasião. Aí eles, né, abraçaram essa ideia de dar esse espaço pra gente, pra fortalecer, né, o trabalho local. A composição da música buscou trazer uma boa energia com as ondas do mar. Foi um processo bem gostoso, porque eu tava num lugar muito bonito, muito imerso à natureza. Não tinha praia, mas tinha toda essa energia que a natureza traz pra gente. E foi durante a pandemia, então estava naquele processo de afastamento das pessoas que a gente gosta. E uma dessas pessoas foi meu pai, que é um cara que mora na praia desde sempre e tem total contato com o mar por causa dele, assim. E é um cara que é velejador, é um marinheiro. E eu estava pensando muito nele e também pensando nessa força que me protege, que é a força que vem do mar, do povo d'água, dos marinheiros. E o clipe Visualizer também está disponível, buscando levar o sentimento da música. Foi uma produção bastante simples, assim. A ideia desde o começo era refletir um pouco a mensagem da música, né? Que eu acho que tem uma mensagem de positividade, né? De uma vibração boa e tal. Então, desde o começo a gente pensou que a gravação ela deveria ser assim, né? Então eu pensei de reunir todo mundo num encontro, tinha algumas cervejas e tal, para que ficasse um clima divertido e não tivesse a tensão de uma gravação, né? Que geralmente é um momento tenso mesmo. O Visualizer está disponível desde segunda-feira e fica o convite para assistir. O pessoal me chamou, na verdade, me convidou para fazer a capa do trabalho. E aí eu expus também que eu gostaria de poder produzir alguma visualidade para aquilo. Porque eu sinto que a música, hoje em dia, ela tem a necessidade também de ser vista, né? Para além de ser ouvida. E aí eu tenho trabalhado nesse sentido em diferentes trabalhos e tudo. Então, desde o começo, a gente partiu dessa ideia, né? Elas podem acessar o canal da banda, né, da Magalenha, e procurar no YouTube mesmo, Onda Boa, Magalenha, o Casulo, e tá lá disponível para todo mundo assistir. Então fica o convite para quem tá assistindo a gente aqui nessa reportagem, assistir e, enfim, dar o play, né, um like também, que eu acho que é importante pro trabalho dos artistas independentes. E a banda estará na programação do Carnaval de Poços de Caldas, no domingo às 7h15 da noite, no Parque José Afonso Junqueira, com a apresentação Magalenha e convidados. Mão Bravo faz marinheiro em seu barco, me alvelejar. Mão Bravo faz marinheiro em seu barco. E na Inara Angra para o Plantão 47.